Todo dia de atividade, Herodite é presença confirmada nas piscinas do Clube do Povo, no setor Alto do Vale, na região noroeste da capital. Aos 78 anos, o aposentado sabe bem da importância da prática de atividades físicas. Velho não faz atividade e trofinha as pernas, tem que estar tá fazendo todo dia. Faço natação, emenda natação com a hidroginástica, é duas horas. Uma hora de natação e uma hora de hidroginástica. Quem também não falta a uma aula é o Joaquim, com 74 anos, esbanjando saúde e alegria, ele diz que é apaixonado pelas modalidades esportivas que o Clube do Povo oferece aos moradores da região. A gente quando fica da minha idade, quer um exercício para poder movimentar. movimentar. E se não tivesse isso aqui, eu tava o quê? Vem televisão lá e sem fazer nada. E aqui tá bom. Aos 70 anos, a Dona Loide vem todos os dias da semana. E olha que ela não se contenta em fazer apenas uma atividade. A gente não fica parado, se a gente ficar parado, a gente treva, né? Não tem, não tem força nem para andar. E fazendo isso aqui, fica desenvolvida. E depois daqui, vai lá para a água, fazer hidroginástica. faz duas atividades por dia. É, faz. Criada em setembro de 2021, o programa Esporte nos Bairros 2.0 da Prefeitura de Goiânia já está em sua segunda edição e atende crianças, jovens, adultos e idosos em diversos bairros da capital. O esporte não é custo, é investimento. Quanto mais nós investimos no esporte, mais nós estamos economizando na saúde, na inclusão social e na segurança. Então, nós queremos atender principalmente a parte carente da, da população de Goiânia. Na primeira edição do programa Esporte nos Bairros 2.0, Goiânia contava com 13 polos de atendimento em todas as regiões da cidade. Agora, são 26 polos até agora o programa já atendeu mais de 15 mil pessoas mas a expectativa segundo a própria secretaria de esporte é que esse número aumente ainda mais com mais regiões e bairros também sendo atendidos nós estamos já desenhando o esporte dos bairros 3.0 para ano que vem chegarmos em mais lugares na capital São várias atividades oferecidas pelo programa tem natação hidroginástica musculação e futebol. Na Associação dos Aposentados do Balneário Meia Ponte, que é uma parceira do projeto, a criançada lota as aulas de futebol no campinho de terra do bairro. É um projeto bom de bola, bom na escola. Com essas crianças tem toda a complementação alimentar, reforço escolar e o direito, é o que elas mais amam, que é o futebol. Segundo a coordenadora de projetos da Associação de Idosos, hoje são 343 crianças nas aulas de futebol oferecidas pelo projeto. Dá a alegria da gente Poder cobrar, cobrar a escola, cobrar o direito à educação, cobrar o direito a ter a, a condição financeira para que passa, é, faça parte deste projeto. Então, assim, eles vêm, eles não faltam. Esse professor de educação física fala sobre os benefícios da prática esportiva na vida dos moradores de todas as idades. Desde questão de, de depressão, ansiedade, essas coisas que, que, assim, que, quando faz uma atividade física. É, libera as endorfinas, essas coisas, tom, como também melhora o tônus muscular, melhorar a força muscular, que, que é ideal sim para uma, uma vida mais saudável né? na, na velhice e em tudo mais.